Trago verdades nesse vídeo, senta aí, mulher. Você não é uma geração Z, mas é uma garota da década de 90 que ama estar na moda, mas está assim, perdida com tanta tendência no Instagram, no TikTok, que você mal consegue acompanhar, inclusive, porque, enfim, não tem muito tempo como essa galera. Tô falando com você, não tô? Então fica nesse vídeo, porque hoje eu vou te contar todas as tendências que não é porque a gente não consegue acompanhar. Que a gente não pode ser uma mulher adulta, jovem, moderna, que tá na moda. A gente não precisa não ser isso, né? A gente não precisa ser tão cringe, old school assim. Bora descomplicar todas essas tendências, vou te ajudar agora. A primeira tendência que você pode amar ou odiar, já conversamos sobre ela várias vezes, é a calça cintura baixa. Mas ao contrário dos anos 2000, vibes Britney Spears, a calça cintura baixa, ela não vem skinny, ela vem wide leg, que é aquela calça mais larguinha, ou seja, ela não vai marcar tanto na cintura para deformar o nosso corpo, mas ela continua sendo uma moda bem seletiva, sim, tá? As pessoas que têm um corpo um pouco mais cheinho, um formato um pouco mais arredondado do corpo. Eu tô falando formato mais arredondado e não cheinho, porque o meu corpo, por exemplo, ele é zero propenso para cintura baixa. Eu tenho bastante culotezinho aqui na área. Que área é essa? No quadril. E aí, assim, é uma missão. Mas eu não poderia deixar de trazer a cintura baixa, porque, queira você ou não, é uma tendência que tá bombando no Instagram. É uma tendência que tá bombando no TikTok. E assim, eu fui no shopping esses dias com o meu namorado e a gente foi comprar uma calça jeans, inclusive essa calça aqui que eu tô. E a Chuelo. E aí, tinha umas meninas novinhas assim andando e elas estavam com a wide leg, um top e um sobretudo. Eu achei iradíssimo o look, ou seja, eu já tô começando a ver a cintura baixa com outros olhos. Mas repito, é uma moda seletiva, sim. Não é todo mundo que vai conseguir usar, então ela me irrita um pouco. Mas é tendência, não podemos negar. Tendência número 2 do momento são as sobrancelhas selvagens. Essa eu falo com propriedade, porque eu amo sobrancelha selvagem. Rolou um burburinho aí de que a sobrancelha fina ia voltar. Batido esse burburinho, porque tudo que sobe depois a indústria tenta descer por conta do consumo, né? Mas já foi o tempo que revista ditava tendência, passarela ditava tendência. Hoje em dia, ou as marcas repetem o comportamento do Instagram e do TikTok, ou elas ficam para trás, porque quem dita mesmo são as redes sociais. Pode perceber, gente, antigamente você via uma novela das nove, você via aquela passarela padrãozona, e aí aquelas coisas lúdicas, distantes. Hoje em dia, quem dita moda são as redes sociais. Os tempos são outros, as coisas mudaram. E não tem nada de sobrancelha fina, não. Essa tendência de deixar ao natural, né, ser a mulher que você é e ponto final, ela vem com tudo. É uma tendência muito sustentável, inclusive, porque você não fica dependente de micropigmentação para ficar aquela coisa retona. Claro, né, se você não tem muitos pelos na sobrancelha e isso vai ajudar, tudo bem. Mas fica por terra os procedimentos longos que a gente fica horas tentando fazer para ficar bonita. Então a sobrancelha selvagem, ela tá em alta assim demais e ela vai permanecer por muito tempo. Ai, eu amo, gente, eu não faço mais sobrancelha, inclusive. Ó, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só sobre sobrancelha, tipo, como eu faço para deixar minha modelada sem ficar fake, como eu faço para minha crescer, como eu faço para ficar sem fazer. Eu não vou mais em salão fazer sobrancelha. Não vou, nem para fazer aquela para cima, porque eu uso produtinho. Já foi o tempo. Passou, inclusive esse produto aqui, ó. Cadê? Eu nunca acho minhas coisas, né? Incrível! Ai, esse aqui, ó. 50 mil horas depois. Ai, não achei. Não achei o produtinho novo, vai velho mesmo. Esse aqui se chama Brow Power. Ele é perfeito, inclusive. Tendência número 3 que está bombando nas redes sociais e que define uma mulher de cringe ou não é o vestidinho piriguete. Eu que chamei assim, tá? Porque nada mais é do que aquele vestidinho acetinado, bem apertadinho no corpo, bem curtinho. Socorro! O que as mulheres clássicas fazem nessa hora? Choram, né, gente? Confesso que eu não me imagino usando isso. Se você não se imagina usando isso, comenta aqui. Mas em algum momento eu vou ter que testar se permanecer tão
né? Também acho essa modinha meio seletiva. É, vida, tô aqui pra trazer tendências, gente. Mas assim, se você colocar um blazer, dá pra dar uma engabelada. Tem coisa aqui que eu vou falar que não dá, mas o vestidinho piriguete dá, tá? Dá pra dar uma engabelada. E já que você acabou de comentar se você usaria ou não, também se inscreve no meu canal se é a primeira vez que você tá aqui. Seja muito bem-vinda. Se não é a primeira vez, já somos amigas, né? Com certeza você já tá no Instagram. Deve ter até vindo de lá. Mas deixa aqui nos comentários quem é você, mesmo que você já me siga há um tempo, para eu poder te conhecer melhor. Inclusive, tiveram comentários nos últimos vídeos que me chamaram a atenção e eu separei para deixar aqui na tela para vocês. Quem sabe o próximo seja o seu. Então, comente muito. Aqui a gente fala de tudo: conselhos, moda, beleza, empoderamento feminino. É assim, um canal de amiga, para amigo, para todo mundo. A quarta tendência. Dá licença, tá? Que eu nasci em quê? Eu nasci nos anos 2000, meu amor. Quarta tendência é o batom degradê com lip gloss. Eu já ensinei, eu não sei se esse vídeo já tá no canal, se tiver, ele vai aparecer aqui. Mas eu ensinei as técnicas das bocas das blogueiras, inclusive eu tô usando essa tendência. Eu acho ela muito linda, tá? Que é uma tendência atual, né? As meninas do TikTok, as grandes influenciadoras no red carpet estão usando o degradê, mas ele é lá da década de 90. Então, a gente traz as coisas do passado para o mundo atual. A moda é assim sempre, na beleza não é diferente. Aí vem a tendência número 5, pelo amor de Deus, socorro. Se você entrar em desespero nesse momento, você vai comentar aqui para segurar na minha mão. Você vai comentar assim: ninguém solta a mão de ninguém. A quinta tendência é a estampa Metaverse. Sangue de Jesus tem poder. Bom, o que que a gente vai fazer com isso daqui? Amiga, não sei. Metaverse, ou metaverso para nós brasileiros, é a tendência do momento, que é essa coisa, né? Como que eu posso chamar isso? Apocalíptica? Alienígena? NASA? Eu não sei, mas são roupas que elas são coladas e elas têm marcações do corpo, trazendo essa coisa da sexualidade um pouco, mas também do lúdico, pós-apocalíptico, metaverso, essa coisa bem. Não é eletrônica, é eletrônica, assim, o virtual é forte nisso, uma coisa. Eu não sei definir, definam aqui nas palavras de vocês, mas enfim, vamos ter que usar, gente, vamos ter que usar? Comenta aqui se a gente vai ter que usar ou não, mas vocês vão ver isso, assim, muito forte essa pegada metaverse, metaverso, as marcas grandes já estão no metaverso com roupas virtuais para os bonequinhos virtuais. Então, assim, isso aqui, vocês lembrem do que eu estou falando? Isso aqui vai pegar. É horroroso? É horroroso. Usaremos? Não sei. Não vamos falar nada para a gente não queimar a língua depois, combinado? Melhor a gente deixar essa interrogação no ar. A tendência número 6, se você já me acompanha há um tempo, você vai falar: Letícia avisou. Eu fiz um vídeo antes mesmo do inverno, trazendo as tendências de inverno, e eu falei sobre os recortes, pois chegou esse momento. Os recortes estão em alta, principalmente naquelas roupinhas mais coladas, nos vestidinhos piriguetes. Eu gosto. Acho que vocês podem investir pouco, tipo, departamento, porque vai passar sim. Mas ele ainda vai se perpetuar um tempinho. Inclusive, eu poderia ter trazido a plataforma aqui? Poderia, mas não vou trazer a plataforma, porque já tá aqui, tá, gente? Ó, quem comprou, começa a vender, porque assim, já tá aqui, já, vai embora. A plataforma tá indo embora já. Essas tendências são rápidas, é coisa de 30 segundos, tipo, 60 no máximo, que é o tempo do TikTok. E aí nós vamos para a tendência número 7. Nada por acaso na vida de Letícia Secato, e não foi por acaso que eu cortei a minha franja, porque sim, a franja está super em alta nas influencers, nas TikTokers, nas YouTubers, porque eu sou YouTuber também, estou usando, então tá tudo certo. Mas a franja está em alta, traz muito essa coisa dos anos 2000 também, né? Assim como as outras coisas que nós comentamos, como a cintura baixa. Então é o combo perfeito: cintura baixa mais franja igual tendência das influenciadoras do Instagram e do TikTok. E aí vem a tendência número 8, que é o delineado metalizado. E ele tem a mesma explicação das roupas lá do Metaverse. É essa pegada, uou! Entendeu? Mas eu gosto do delineado metalizado. Não tenho ainda, mas eu vim com uma sombra prateada, ó. Porque o prata também tá super em alta por conta do metaverso. Eu tô falando que esse negócio vai dominar e vocês ficam duvidando de mim, depois vocês vão vir aqui e falar:
Lê, você estava certa. Vocês vão ver. Pro bem ou pro mal, esse negócio vai pegar, eu tô sentindo. E aí vem a nona tendência, que se você acompanha um pouquinho de rede social, você vai saber do que eu tô falando, que é a bolsa da Diesel. Gente, sério, foi tipo assim. Eu não sei o que que aconteceu, mas de repente todas as influenciadoras de Get Red With Me, que a gente também já tá quase aqui, né? Estavam com essa bolsa da Diesel prateada, tá? Mas na verdade, a Diesel, em modo geral, ela tá muito forte. Essa empresa veio de uma falência. Eu vi até uma youtuber falando sobre isso, não tô lembrando o nome dela agora. Ela tava falando sobre diesel, eu comecei a acompanhar ela pra justamente fazer esse vídeo aqui. E ela contou que a diesel entrou, decretou falência e de repente ela ressurgiu das cinzas como uma fênix. E a bolsa da diesel tá tipo assim, minha filha, a blogueira top, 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 pá, já fez um get red com essa bolsa. Eu compraria? Provavelmente não. Por quê? Porque acho que não combina? Não, porque é caro, mano. É caro, amiga. Assim, não tá fácil pro lado de cá, não. Ainda mais se você não curtir e comentar esse vídeo. Mas enfim, está bombando, é o que temos. O que você vai fazer com isso? Eu não sei. Eu permaneço aqui quietinho, não vou fazer nada com essa informação aqui, não. E por último, e não menos esquisito, se você chegou até aqui e amou esse tipo de vídeo, te ajudou de alguma forma, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu adoro trazer esse assunto sobre moda beleza. Porque é uma coisa muito legal, que assim, tem as tendências, mas não tem regra. O importante é a gente ser feliz e não gastar muito dinheiro, porque as coisas estão muito caras, tá? Não se esqueça disso. Não vai se endividar para entrar em tendência, não. Vamos ser realistas aqui. Em décimo lugar, nós temos os óculos alienígenas. Óculos de ET. Eu não sei o que é isso. Eu pesquisei o nome no Google e eu achei assim, ó. Óculos de sol futurista ou óculos de sol envoltório. Eu não sei que desgrama que é isso, mas eu achei feio com força. Porém, fazer o quê? Tá bombando. Eu vou até olhar quanto tá na Shein pra pedir o meu e é isso. Viva a hipocrisia. A gente acha feio, mas depois a gente se acostuma. Aceitem. Se quiserem mais vídeos assim, deixem aqui nos comentários. Um beijo. Tchau.